Em novembro de 1993, após Royce Gracie brilhar na primeira edição do UFC, o jiu-jitsu brasileiro se popularizou e foi propagado ao redor do mundo como a arte marcial mais eficiente de todas. Alguns praticantes de outras modalidades simplesmente não aceitavam tal título e questionavam até mesmo os feitos de Royce. Entre eles estava o empresário e matchmaker John Peretti, que alegava que a organização colocava apenas adversários convenientes ao estilo de Royce. Foi então que, em 1995, ele decidiu criar o seu próprio evento para provar sua teoria. Aqui é o Cris, você está no canal Zion Inc. e seja muito bem-vindo a mais um Fight Docs. Em 18 de novembro de 1995, acontecia na Carolina do Norte a primeira edição do Extreme Fighting. O torneio seria composto por 4 lutadores, que representavam diferentes modalidades. Entre eles, 2 eram os destaques da noite. A aposta de John era o russo considerado um dos melhores lutadores de sambo em atividade na época, ex-membro das Forças Especiais Igor Zinoviev. Do outro lado, representando o Brasil, um dos alunos mais notáveis de Carson Gracie, Zé Mário Sperry, vindo de uma sequência impressionante de vitórias, na época ele era um dos destaques mundiais do jiu-jitsu, e aos 27 anos, essa seria sua segunda apresentação oficial no Vale Tudo. Um fato interessante é que o primeiro cogitado a assumir esse posto no torneio seria o próprio Royce Gracie, que aparentemente por motivos contratuais, acabou não participando. Na luta de abertura, Zinoviev enfrentaria o boxeador norte-americano Harold German, que fazia na ocasião sua primeira luta fora das regras de sua modalidade nativa. De fato, no desenrolar do combate, a diferença no nível técnico entre ambos era gritante. De imediato, Igor já o derrubou, o dominando completamente no solo. Totalmente perdido, o americano ainda conseguiu escapar de uma chave de calcanhar. Só que caindo por baixo na meia guarda, não foi capaz de parar a chuva de socos do russo, que encerrou a conta com um nocaute técnico, uma vitória rápida que garantia sua vaga na final. Na segunda luta da noite, era a vez de Zé Mário mostrar para o que veio. Seu oponente seria o kickboxer Rudyard Moncayo. Um fato interessante é que na época não se tinham meios de saber a real experiência de um lutador. Então era comum muitos deles inventarem números fictícios de vitória ou omitirem derrotas. Sendo anunciado como detentor de um cartel 7-0, Rudyard deve ter esquecido que 3 meses antes ele foi finalizado por Patrick Smith no Ultimate 6. No desenrolar da luta, o cenário foi bem parecido com o anterior. Zé Mário não tomou conhecimento do americano e rapidamente o colocou para o chão, onde mostrou total dominância. Moncayo até esboçou uma tentativa de reação em uma raspagem inesperada, mas que rapidamente foi revertida pelo brasileiro, que conseguiu a montada e fechou a fatura. Com os dois favoritos da noite em rota de colisão, a expectativa do público presente era alta. A hora da verdade, sambo versus jiu-jitsu. E confirmando as expectativas, ambos entregaram, de fato, uma luta memorável. No suar do gongo, Zé Mário partiu pro clinch e rapidamente colocou o Igor pro chão. O russo, após passar um sufoco nos primeiros segundos, conseguiu uma brecha para se levantar, mas não se manteve de pé por muito tempo. As entradas de queda de Zé Mário eram precisas e, novamente, ele foi derrubado, dessa vez sendo mais castigado no chão.
Zé Mário trabalhou exposições no solo até encontrar uma meia guarda, onde manteve o russo por um bom tempo. Em certo momento, foi surpreendido por uma tentativa de guilhotina, que apesar de assustar, foi interrompida rapidamente pelo brasileiro. Dali em diante, o russo virou um passageiro da agonia. Após conseguir a montada, Zé Mário aplicou um duríssimo ground and pound, que se estendeu até Igor finalmente escapar da posição e voltar à luta em pé. Nesse momento, um movimento mal calculado de Zé Mário acabou virando totalmente o jogo. Em um salto buscando as costas do russo, ele acabou errando o tempo da investida e caiu no chão, onde Igor aproveitou para aplicar um chute impiedoso em seu rosto. Zé Mário, ainda desnorteado, agarrou o joelho do russo, que aproveitou aquela brecha para aplicar uma guilhotina. Apesar de aparentar uma vitória por finalização, foi na verdade considerada uma vitória por nocaute técnico. O chute provocou um corte profundo no rosto do brasileiro. Nessa noite, o Sambo venceu a batalha, mas essa história ainda não terminava aqui. O feito de Igor lhe rendeu um contrato no UFC alguns meses depois, mas nessa noite a promissora carreira do russo se encerrava de forma precoce. Logo em sua primeira luta contra Ken Shamrock, ele sofreu uma queda feia, que fraturou sua clavícula e assustou o público. Essa seria sua última aparição em torneios de artes marciais. Já Zé Mário construiu uma sólida trajetória no MMA. Nos anos seguintes, emplacou 6 vitórias seguidas, incluindo uma das mais notáveis de sua carreira. Em sua estreia no Pride, finalizou no primeiro round o temido ucraniano Igor Volchanchyn. Ele se manteve em atividade no MMA até 2007, onde também liderou ao lado de Murilo Bustamante a Brazilian Top Team, equipe que foi o celeiro de grandes campeões que representavam o jiu-jitsu naquela geração, como por exemplo Ricardo Arona, Minotauro, Paulo Filho, entre outros. Muito obrigado pela sua presença até aqui, e se você curtiu esse formato revisitando torneios antigos, não deixe de assistir o primeiro episódio sobre a Batalha de Kiev, onde Igor Volchanchyn, ainda muito novo, derrotou 3 gigantes na mesma noite. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.